Tem uma. Zoltan? Geralt! Novigrad não parece mais ser um lugar seguro. O que te mantém aqui? Eu queria começar meu próprio negócio, mas ele não deu em nada. De qualquer forma, contraí algumas dívidas. Agora tenho que pagar. Eu gostaria de colocar a culpa na guerra ou na traição humana. Mas a verdade é que eu só posso culpar minha própria cabeça dura. Prefiro não ficar pensando nisso, Geralt, se não se importa. Foi bom falar com você, Zoltan. Te vejo mais tarde. Tem um minutinho? Pra você, meu amigo, sim. Você tem que me contar como você acabou sendo dono desse estabelecimento. Você nunca vai acreditar nisso. Herdei de ninguém menos que Alonso Willy, o próprio filho da puta pai. Você tem razão, eu não acredito. Alonso governava sobre o mundo local com um punho de ferro. Mas bem no fundo, ele era um romântico dos mais puros. Esse lugar é uma das razões que o filho dele não é meu maior fã. Veja só, Ciprian, Júnior, queria transformar isso num bordel, mas o Alecrim ficou comigo. E eu planejo torná-lo o local mais elegante da cidade. Um antro de arte e cultura. Como você e Priscila se conheceram? Foi na corte do Duque Hereward. No concurso anual de baladas, nos enfrentamos na final. Quem ganhou? Não lembro. Aposto. Provavelmente perdeu e você não quer admitir. Na verdade, ela me chamou a atenção. Não deixei ela ganhar. Esperava ganhar uma recompensa depois do concurso. E? Ganhou? Isso, meu amigo, não é da sua conta. Tem um retrato do hierarca Hemelfart que quero me livrar. Interessado? Sim! Esses pintores ananicos. Este é um deles? É, sim. Maravilhoso! Vou colocar um desses no Alecrim e Tomilho. Vai tornar as inspeções da Guarda Templária mais fáceis. Encontrei a Molly. Ela mandou um olá. Molly? Qual Molly? Uma a qual você prometeu mostrar sua coleção de borboletas. Agora eu lembro. Coleção de borboletas. De todas as pessoas, você poderia ser um pouco mais criativo. Molly não precisava de criatividade. Ela precisava de atenção. Garota normal, comum. Mas sorria pra ela. Reparem seus sapatos. Deixa ela falar um pouco sobre eles. E ela se transforma num manancial de paixão. Até mais, Dandelion. Tem um minutinho? Pra você, meu amigo, sempre. Até mais, Dandelion. Como está você? Estou com o dilema. É tão difícil encontrar inspiração. Talvez precise deixar ela relaxar. Saudações, Triss. Vocês ficaram doidos? Vocês foram atrás de Mirelit sozinhos? Ao Sabá? Como você teve coragem de arriscar a vida da Ciri? Eu não devia ter feito isso. Desculpe. Sorte, as coisas acabaram bem, mas podia ter sido diferente. Eu sei, mas o Inlerith já era.
É isso que importa. Além disso, eu estava lá o tempo todo. A situação estava sob controle. Tudo bem se mudarmos de assunto. Passei por piras em chamas a caminho da cidade. Havia não-humanos nelas. As coisas ficam cada dia piores. Não há mais nenhum mago na cidade. Então os caçadores tiveram que encontrar mais alguém para aterrorizar. Precisamos resolver tudo quanto antes e ir embora de Novigrad. Conseguiu algum progresso na estrada? Achou alguém disposto a ajudar? A coisa parece estar feia. A Ida recusou logo de cara. E a Francisca não sai do próprio reino nem com uma guerra em andamento. Não sabemos nada sobre a Fingila. Não conseguimos entrar em contato com ela. E as outras? Keira, Margarita, Filipa... Keira? Achei que principalmente você soubesse. Poucos podem recusar uma feiticeira. E Keira Metz certamente tinha seus métodos. Mas quando ela exigiu as anotações do mago Alexander, eu tive que negar. Keira precisava disso, como precisava do impulso para começar de novo. Ela o encontrou, onde menos esperava. Conhecida por descobrir a cura para a praga Catriona, ela ficou grata por ninguém se lembrar do seu período escondida como bruxa da vila. Já vi combinações piores. Espero que as coisas deem certo entre eles. Espero que as coisas deem certo e que a gente encontre a Filipa e a Rita. Você sabe onde elas estão? A Jennifer está investigando o paradeiro da Rita. Preciso descobrir onde a Filipa está. Sabe o que a Jen descobriu? Você vai precisar perguntar para ela. Eu ando ocupada tentando encontrar a Filipa. E aí? Descobriu alguma coisa? Algumas coisas que poderiam ser interessantes. Prefere a versão curta ou comprida? Conte-me tudo. Quero saber dos detalhes. Depois de fugir de Lochmuine, a Filipa acabou vindo aqui para Novigrad. Ela foi atrás da ajuda do seu antigo amante, o feiticeiro Arthur de Vlester. De Vlester? Não me é estranho. Filipa o fez de tolo uma vez. Arthur foi atrás de vingança. Ele a convenceu que estaria mais segura como uma coruja. Ela se transformou e ele colocou uma faixa de dimerite na pata dela. A caça aos magos começou logo depois. Infelizmente, o Arthur foi uma vítima. Leiloaram o patrimônio dele. Acontece que um certo anão conhecido nosso acabou sabendo do leilão. Zoltan. Quer dizer que a Filipa estava debaixo do nosso nariz esse tempo todo? Estava. Exatamente. O Zoltan perdeu ela em um jogo de baralho há alguns dias. Pois é. Bem ao estilo do Zoltan. Um homem apareceu aqui, deixou Zoltan com uma mão na frente e outra atrás e depois propôs que eles apostassem a coruja. É claro que ele ganhou. Depois agradeceu ao Zoltan pelo jogo e foi embora. Quem era? Você sabe onde ele mora? Ele não é daqui. Ninguém o conhece. Ótimo. Temos alguma pista? Temos isto. Uma pena da Filipa Coruja? Você está pensando em adivinhação? Mais especificamente, hidromancia e uma forma de sortilégio. Precisamos de uma fonte onde não seremos incomodados. Talvez uma que fica perto de Passiflora funcione. Boa ideia. Vamos. Chegamos. Está tudo calmo e silencioso. Não seremos perturbados. Vamos começar. Observe a superfície da água com atenção. Não podemos deixar nada passar batido. Criame et dir, robeir Michele afaet. Criame et dir, piragnis cairle es pirchina a et cleite. Isso não me é estranho. Uma casa de banho. Conheço esse lugar. Dijkstra, ele está com ela, na casa de banho dele. Devia ter imaginado isso.
Aquilo foi o passado ou o futuro? O passado recente. Temos que correr. Vamos para a casa de banho. Talvez não seja tarde demais. Vamos. Então? Espero chegar lá a tempo. Espero que Dijkstra não tenha machucado ela. As possibilidades são muitas. Talvez Dijkstra é quem pode ter sido ferido. Pouco provável. Dijkstra nunca a perdoou por mandar assassinos atrás dele. E com Felipe enfraquecida, não resta por vez. Enfraquecida, talvez, mas ainda assim uma poderosa feiticeira. Se os homens de Dijkstra tirarem o dimerítio dela, Felipe poderá matá-los antes que possam dizer: ah, merda. Volta pro buraco de onde saiu. Acho que subestimaram a Filipa. Entregue-se! Este lugar é um labirinto, bruxa! Você nunca escapará! Seus idiotas! Atrás dela! A gente cuida disso. Ah, não. Não, não. A feiticeira fica aqui. Vamos juntos. Sem chance. Tudo bem, Geralt. Eu fico. Caso ela tente fugir nessa direção. Entendido. Já volto. Filipa, espera! Andorinha, boazinha! Cheiro! São poderes agora! Sim, sim! Fica aqui e não deixa ninguém passar! Fica aqui! Ninguém passa aqui!
Urso não passa aqui. Andorinha boazinha diz não. Droga, ele também foi enfeitiçado. Ela está machucada, você viu? Quero ajudá-la. Andorinha diz que passar não. Bart não deixa passar aqui. Você já teve dor de barriga? Dor. Sim. Bart afogador velho uma vez devorou. A barriga dela dói como se ela tivesse comido 100 afogadores velhos. Bart quer não. Afogador faz dor muito feia. Deixe-me passar, posso ajudá-la. Bart, deixa passar aqui. Bruxo, ajuda. Quero te ajudar. Me ajudar a morrer? Não conta com isso. Não quero te machucar! Mentiras! Não vai me levar! Quero te ajudar! Sinto muito, mas não acredito em ti! Pare de se contorcer. Se eu quisesse te matar, já teria morrido a essa altura. O que queres? Me atormentar? Olhar outras pessoas me atormentarem? Preciso da sua ajuda. Traia-me e eu vou... Relaxe. Não planejo fazer isso. A atriz está lá fora. Ela vai te explicar tudo.
Peço mil desculpas, mas a dama virá comigo. Dijkstra, não tenho tempo para isso. Saia da minha frente. Não tenho nenhum problema com você, Geralt. No entanto, eu e a Phil temos que conversar sobre várias coisas. Lembra dos assassinos que você mandou atrás de mim, Phil, querida? Que grande erro. Essas coisas têm que ser resolvidas em pessoa. Deixe-me mostrar para você. Lembro do vínculo de vocês, mas não está na hora de uma briga de casal. Mas é uma hora excelente para acertar as contas. A Filipa virá comigo e responderá por todas as gentilezas que fez para mim. Você sempre soube o quanto uma informação vale, Dijkstra. E é por isso que não acredito que você saiba qualquer coisa que eu já não saiba. O Imperador de Nilfgaard não conseguiu influenciar a Corporação do Comércio. A água da oposição está batendo na bunda dele, né? Parece que a Chama Branca não vai dançar sobre as tumbas dos seus inimigos durante muito mais tempo. A filha dele voltou. O Imperador quer abdicar e entregar o trono para ela. Cirilla? Impossível. Isso pode mudar o curso da guerra. Claro, desde que não esteja enganado. O próprio Imperador havia me dito. Então, isso é informação em primeira mão. Emir é um mentiroso filho da puta. Quando se trata do futuro de sua filha, duvido. Você não faz ideia da importância dessa informação. Uma mudança no trono imperial seria capaz de trazer o fim à guerra. Radovid certamente ficaria satisfeito. Se Emir iniciar a retirada, não haverá força restando que seria capaz de impedir aquele louco. Especialmente em função do nosso plano sangrento abortado. Você não acreditou realmente que poderia conseguir, não é? Radovid é maluco, mas não é idiota. Ele sabe muito bem que existem vários por aí querendo. Silêncio! Eu entendi corretamente? Desejas matar Radovid? Ora, ora, Sig, estou impressionada. Francamente, duvidava que ainda tivesse a coragem. Infelizmente, como bem sabes, Radovid buscou refúgio em seu barco. Ele está tão bem protegido que não me surpreenderia descobrir que ele divide a cada noite a cama com dois sentinelas. Você sabe de muita coisa, filho. E esse é mais um motivo para matá-lo. Não quero ouvir o que ela tem para falar. Ouso dizer que Filipa despreza Radovid tanto quanto você. Estou contente que alguém além de mim finalmente entendeu a ideia de livrar o mundo dos degenerados. Guarde os seus elogios para outros. Estou cagando para isso. Atualmente, somente dois indivíduos poderiam tirar Radovid do seu barco. Emir e eu. Você concorda em ser a isca? Temo que terias muita dificuldade para convencer Emir a oferecer-se como uma. Sem chance, porra. Geralt, eu não confio nessa merda nem para fazer ovos cozidos. Com razão, sou terrível com ovos. Mas pensa um pouco sobre isso. Se Radovid ficar sabendo que me capturaste, ele não iria jogar a cautela ao vento? Ele não iria se jogar de cabeça na oportunidade para me matar pessoalmente com suas próprias mãos? Isto está fora de questão. Geralt, tire ele daqui antes que eu exploda um testículo. Então devemos nos encontrar com nossos amigos. Eu aluguei um depósito no porto. Não deixe de passar lá. Sinto muito por ter demorado tanto, mas tive que lidar com os guardas. Olá, Triss. Filipa, você está bem? Já estive melhor. Vou te tirar daqui. Você vai ficar bem? Sim, agradeço pela ajuda.
Que coisa mais desonesta! Pare de andar! Dançando com o Antônio, que eles foram longe. Pera aí, mentira. Cara de gato. Oh, não tenho nada. Pera aí, mentira. Você não me devia 5 trocados? Não temos nada pra conversar. Como você? Conversa? Meu avô está... Ah, O quê? O que você quer? Johan, você não parece estar bem. Estou me sentindo pior ainda. Que diabo é essa? Estou Puta merda! Puta merda! Em plena Novigrad e ainda não é figura à noite. Você outra vez. Algênio, filho da puta! Ele ia me matar! Mentiroso! Quem tá aí? Bruxo Geralt. Entra aqui. O chefe está esperando lá em cima. Os desgraçados sempre trapaceiam, mas para... Foi você que deixou a fera entrar lá. Vai nos contar sobre o que diabos isso se trata? Assim que Geralt chegar. Se ele chegar. Porra, se não vai falar, o mínimo que você poderia fazer é pagar uma rodada. Esse maldito suspense deixou a minha perna seca. Bruxo, enfim, agora que estamos todos presentes... E atolados na bosta, por que você nos chamou? A Dovid está no barco dele, não vamos conseguir chegar nele lá, já te falei! Pare com isso, eu tenho uma ideia de como atraí-lo para a terra firme. Mas tudo tem seu tempo, vamos começar confessando nossos pecados. Eu contei nosso plano para Filipa e o Hart, mesmo. Bravo! Puta que pariu, bravo! Calma, calma. Não é um desastre. É pouco provável que a feiticeira avise o Pirralho. Além do mais, ela está disposta a nos ajudar a matá-lo. Naturalmente, não é algo com que eu vá concordar. Mas, viu, ela me inspirou. Pode-se dizer que é a minha musa. Te inspirou a fazer o quê? Paciência. Ainda vamos chegar na essência da questão. Geralt, estou correto em lembrar que Radovid te contratou para encontrar Filipa?